Detalhe e exaustão. Duas palavras que definem o nosso teste a automóveis. Medimos 300 litros na bagageira de um carro. Não se trata de uma impressão. É um valor medido até ao último litro. No laboratório, colocamos mesmo esponjas com diferentes volumes e contamos quantas cabem na bagageira. A 100 km à hora, um carro precisa de 35 metros para travar completamente. Medimos este dado com um GPS muito preciso. Repetimos a prova mais 9 vezes, sem qualquer descanso para o carro. Ao todo, são 10 testes e a média dá-nos a distância de travagem. Aqui, números do fabricante não entram, nem são considerados para a nossa avaliação. Todos os dados são recolhidos e medidos pela nossa equipa. Por ano, 150 carros passam pelo centro de teste. Em laboratório, tiramos todas as medidas ao carro. Submetemos os modelos a dezenas de horas de avaliação. No exterior, viajamos mais de 2 mil quilómetros com cada automóvel em pista fechada, cidade, estrada, autoestrada e até terrenos mais acidentados. Avaliamos 300 critérios baseados em mais de 1000 medições em cada modelo. Abrangemos subcritérios que representam 8 pontos-chave: carroceria, habitáculo, conforto, motor e caixa de velocidades, desempenho na estrada, segurança, consumos e emissões e, por fim, o preço e os custos. Em todos os critérios de teste, a objetividade está acima de tudo. Quer um exemplo? Para medir o campo de visão essencial para uma boa visibilidade, apontamos um conjunto de raios laser em posições definidas. Só assim, conseguimos instalar uma máquina fotográfica no sítio certo, ao nível dos olhos de um condutor com 1,74 m de altura. Tudo para obter uma imagem panorâmica de 360 graus da visibilidade dentro do carro. Apenas consideramos as avaliações de um painel de especialistas quando não é possível testar um ponto com medições. Os técnicos são os olhos da DEC Protest, na pele do consumidor, em busca do mínimo erro, ponto fraco ou imprecisão. Avaliam o automóvel com todos os sentidos e tocam em cada milímetro. Nada, mas mesmo nada, escapa ao olhar dos especialistas. Não é obsessão dos nossos técnicos. Na construção, por exemplo, a selagem da porta e do capô e o alinhamento dos painéis da carroceria revelam uma boa construção. Queremos ajudar os consumidores numa das compras mais importantes da sua vida. A nossa agenda de teste abrange uma grande família de automóveis, modelos práticos para todos os dias, amigos do ambiente, inovações elétricas e até propostas de sonho. A avaliação global reflete os resultados do modelo e as provas de cada versão. A nossa missão não acaba sem considerarmos a segurança que oferece nos testes de colisão e calcularmos o custo por quilómetro. Encontra todos os resultados, preços e mais detalhes do teste no nosso portal.